isso aqui é catinho de porco. O popular é pau de rato. Tem muita gente que chama pau de rato. Isso aqui serve para tirar folha, para deixar, para dor de barriga. Essa daqui é nova, tá vendo? Não está produzindo ainda base, não. Já de cá, essa daqui é mais velha. Tem base, tá vendo? Ela produz base, a semente dela está aqui. Mas essa é a verdadeira pau de rato, a catinha de porco. Isso aqui é margano, bom para diabetes. Uma senhora em milagre sempre pede para me tirar a casca dela. É quina, ela fica assim, aí ela vai ficar amarela, ó. Nesse tanto ela tá bem amarelona mesmo. Isso amarga, pessoal, tem problema de diabetes. Faz chá disso aqui, quina, né? E também para afinar o sangue, quem tem sangue grosso. Isso aqui é quina, pedra da onça. Meu avô veio uma vez aqui, passando aí pela vareda, e viu uma onça aqui em cima, ó, urrando, gritando. Aí ele correu com medo e aí ficou o nome Pedra da Onça. Aqui a gente já estamos saindo da Mata Nova,
para Mata Grossa, tinha saindo, acabando a mata. Tinha até um pé aí de pau-ferro aí, alô. Mostra esse pau-ferro aí, ó. Esse é pau-ferro aí, ó. E aí, quando dá base, aqueles viados gaeiros vêm comer as bases, tá vendo? É o pau-ferro isso aí. Aqui estamos na entrada da Mata Grossa. A mata que tem muita samambaia, cabelo de bruxa, tá gravado, ó. Não sei se tu vai lembrar. É lembrar, mas tem o nome de Zaio, de Edra, Azaf, e também Jesse ali, ó. Aí tu pode olhar aí, tem o Wilson aí, ó. O Wilson, W-I-L. Cadê? W-I-L. É S-O-N. É que com o tempo. Ah, aqui tem. Olha o nome 5 anos aqui já que fez isso aqui? É? Tem uns 5 anos que já fez. Mais ou menos, tem mais de 5 anos. Tem... É mais ou menos 5 anos que eu já era pequeno. Olha o que eu achei. Deixa eu ver. A mata grossa, né, Zó? Muito grande. Não. Tá ouvindo as o quê? As latas do mar. Hã? As latas do mar. Bota aí as árvores para ver as árvores do mar, aí vê. Ô mar, olha para a câmera lá. Olha para ela. Vai, aí. Olha lá para o Luiz, vai dizer ele que aí vê as árvores do mar. A gente tá subindo. Cabelo de véia. Cabelo de bruxa. Serve pra que isso aí? Isso aqui serve pra planta, pra pé de feto, pé de 11 horas. Serve como adubo, né? Como adubo, é. Aí eu tenho também a peneira, ó. Peneirinha pra acessar. Pra tirar as folhas, o que mesmo? Porque a folha também serve, né? No caso. Ah? A folha também vai servir. É, exato. Pra tirar o que aí? Essa terra é mais terra, é folha seca. Isso aqui é o E a peneira, tu tira o quê? Porque a folha também serve, né? Ela vai... Mas a folha ela esbagaça, vira adubo, vira terra. Então, mas é isso. Aí tu usa a peneira para tirar o quê? Para tirar as pedras. Licuri, as pedras. Pedrinha. Entendi. Né? Pau grande. Aí eu faço assim, ó.
Ó, ó. Olha, Lu. Sucesso. Que eu vou dar um pulão. O que sobra. Raízes, né? Sobra. Que também serviria, né? Mas tu, como tu quer uma terra limpa. Mais limpa, né? É. Mas é aqui que eu tiro pra ele. Tudo, tá vendo? Isso aqui é. Vou, deixa isso aí. Vê comida, chiqueiro. Olha que é bom. Eu falei, chega de um fundinho. Olha a peitura. Uma vacelã. Obrigado, galera, de assistir mais um vídeo no meu canal. Deixa o like e se ative no sininho.